Tá, vamos para mais uma notícia. Delegado aposentado é achado morto em casa, na Barra da Tijuca. O delegado aposentado da Polícia Civil do Rio, Marcelo Ambrosio, foi encontrado morto, na manhã desta quinta-feira, dia 3, no escritório do apartamento onde morava, no condomínio Cidade Jardim, na Barra da Tijuca. O corpo do policial tinha 2 tiros, um na cabeça e outro no peito. Agentes da Divisão de Homicídios, DH, fazem uma perícia no local e investigam o caso. Marcelo ficou na Polícia Civil por 38 anos, atuando primeiramente como inspetor e depois por 20 anos como delegado. Ele se aposentou no ano passado. Na gestão do ex-prefeito Marcelo Crivella, o policial chegou a ser nomeado coordenador especial de transporte complementar da Prefeitura do Rio.